Bom, galera, boa noite já, né? Acho que posso falar que é boa noite. Vou apresentar aqui uma palestra sobre contribuir com a comunidade Drupal. Essa aqui é uma palestra que, na verdade, ela já tem um ano de idade. Eu fiz ela no passado para apresentar na Drupal Camp do ano passado. Só que fiquei meio com receio, não tenho. Minha primeira palestra, fiquei com um pouco de vergonha, falei, ah, não, vou deixar e vou incrementar ela, apresento no ano que vem, né? Então, vamos lá. Aqui é um pequeno overview da minha pessoa, né? O nome é Fernando Katsukawa, as pessoas me conhecem mais como Katsukawa, em São Paulo o pessoal me conhece mais como Fernando, né? Existe aí um entrave aí, né? Tenho 31 anos, sou casado, sou São Paulino, São Paulo. Já trabalho como desenvolvedor, já trabalhei como freelancer e também já trabalhei como consultor. Estou na área de TI desde 2001, né? Acho que eu trabalhei a maior parte da minha vida ainda como suporte técnico. E 7 anos como desenvolvedor web. Sendo desses 7 anos que eu tô como desenvolvedor web, estou 5 anos com o Drupal já. Aprendi o Drupal, na verdade, na CIT, né, que é a empresa que eu trabalho hoje. Aprendi lá em 2010 e estou até hoje desenvolvendo em Drupal. Aqui eu coloquei alguns projetos que eu já trabalhei, como na Motorola, trabalhei na TIM, na Claro, no Médicos Sem Fronteiras, na própria CIT, no Valor Econômico, na Johnson & Johnson e no Inim.com. O Inim.com, para quem não conhece, ele é uma startup da Coca-Cola. Eles têm um site lá que eles fazem batalha de vídeos no YouTube. Ou seja, coloca dois vídeos lá do Pelé, qual que é o gol mais bonito do Pelé? É esse ou é esse? Eles criam umas batalhas de vídeo lá bem interessante. Eu sou membro da Drupal Association desde 2014. Aqui tem o selo meu de membro. E esse aqui é um selo de membro da Drupal Association, de partner, que ele é vinculado à empresa que eu trabalho e que eu coloco essa empresa lá no perfil do Drupal.org, né? Que eu vou mostrar para vocês um pouco mais para frente. Vamos lá. Para quem que eu estou fazendo essa palestra? Estou fazendo essa palestra para a galera iniciante em Drupal, né? Que galera iniciante que em Drupal já começa desenvolvendo, pá, e de repente encontra uma solução que não existe na comunidade, né? Então, mais para conscientizar, né? Tipo, ó, achou uma solução, você viu que não tem na comunidade, compartilha com a galera, entendeu? Compartilha com a comunidade, vai lá e cria um patch se for necessário. E é isso aí, eu vou explicar mais para frente. E eu também estou explicando isso aqui para desenvolvedores intermediários em Drupal também. Ou até experientes. Eu trabalho com o Drupal faz 5 anos. Só que só nos últimos 2 anos que meio que eu pensei assim, pô, né, já faz um bom tempo aí que eu estou com o Drupal, tá na hora de eu devolver um pouco, né, do que eu aprendi, né? E daí eu comecei a interagir mais com a comunidade, né? Eu tenho uma conta no Drupal.org desde, acho que 2009, só que até então não tinha praticamente nenhum commit, não tinha nenhuma postagem de ajuda à comunidade. Então eu comecei a se conscientizar e ano passado eu falei assim, cara, vai ter Drupal Camp, cara, é uma boa oportunidade de eu contribuir com a comunidade criando a minha palestra sobre exatamente como contribuir, que era uma dúvida minha, né? Eu trabalhava como desenvolvedor, só que, pô, não sei como criar um patch, não sei como migrar um módulo, não sei como criar um módulo e publicar na comunidade, por exemplo. Também estou fazendo essa palestra para quem não é desenvolvedor, mas quer contribuir de alguma forma. Em qual cenário que eu vejo isso? A pessoa não é desenvolvedora. A pessoa não é desenvolvedora, mas ela quer contribuir. Qual cenário
que se encaixaria isso? Eu acredito que seria mais um cenário, por exemplo, eu tenho uma empresa, uma empresa de software, a minha empresa usa a tecnologia, usa o Drupal para desenvolver projetos, certo? Ou seja, eu não sou desenvolvedor, sou dono da empresa. Tem como eu contribuir também? Tem como você contribuir também com o Drupal, se tornando um associado, criando evento para a comunidade, apoiando eventos como esse aqui da Drupal Camp. Enfim, existem várias maneiras de um empresário poder contribuir com a comunidade. Vamos lá. Aqui eu coloquei uma frase do Dries. O Dries, para quem não conhece, ele é praticamente o cara que é o fundador do Drupal, né? It's really the Drupal community and not so much the software that makes Drupal project what it is. So fostering the Drupal community is actually more important than just managing the code base. O que quer dizer essa frase, né? Tipo, para quem não sabe, não conhece inglês, tipo, essa frase quer dizer assim: o que que é mais importante na comunidade hoje? O que que é de fato o fator importante que faz crescer a comunidade? É realmente a própria comunidade. Então, tipo assim, ele fala aqui, então, apoiar a comunidade Drupal é atualmente mais importante do que apenas gerenciar o código base do Drupal. Aqui eu coloquei um pouco da comunidade Drupal, algumas informações. Atualmente são, de acordo com o portal Drupal.org, são mais de 100 mil pessoas contribuindo ativamente com a comunidade, sejam respondendo dúvidas, enviando patches, realizando testes nos módulos da comunidade e no core. E atualmente são mais de um milhão de pessoas que trabalham com o Drupal indiretamente ou diretamente, desenvolvedores, gerentes de projeto, testers, designers e etc. Eu coloquei uma imagem da DrupalCon de Portland 2013. Eu não fui nessa DrupalCon, mas conheço amigos que foram nessa DrupalCon. Aí vocês podem ver o tamanho, né? Pô, bacana, né? Esse tipo de evento, né? Daqui a pouco, acho que... Ah, não, a gente já tirou a foto, né? Hoje de manhã. Já tirou, verdade. Vamos começar? Então, bora lá. Primeiros passos na comunidade. Eu acho que o primeiro passo primordial na comunidade, se vocês não têm ainda, é criar um usuário no Drupal.org, né? Para quem não sabe, o endereço é esse aqui, ó, Drupal.org, www.drupal.org. Vocês não precisam anotar isso aqui, depois eu acho que o Lucas ele vai compartilhar a apresentação com vocês, então não precisa anotar. Criando usuário no Drupal.org, você vai acessar com esse usuário, certo? E lá e quando você acessar com o seu usuário, você vai cair no dashboard padrão do Drupal.org. Nesse dashboard, vocês vão encontrar vários bloquinhos já pré-configurados do Drupal.org para você começar a contribuir com a comunidade. Só que tem um bloco que ele, por padrão, ele vem desabilitado. E assim, ele é muito útil, principalmente para mim, tipo, nos últimos dias que eu tenho, nos últimos meses que eu tenho configurado minha conta no Drupal.org, foi muito útil contribuir esse bloco aqui, o bloco de Contributors Links. Esse bloco, quando você configura ele, você vem aqui a DD Block, coloca lá o Contributors Link, e quando ele aparecer no seu dashboard, ele vai ter alguns links aqui, não dá para ler direito, mas é Get Involved, tipo, como ficar envolvido, como ficar cada vez mais engajado com a comunidade. Tem algumas tarefas para novos contribuidores e algumas iniciativas da comunidade. E aqui embaixo vocês podem ver que tem Issue Skills. O que que é isso? São pendências que estão atualmente abertas na comunidade. Pendências de correção de código, pendência
de dúvida das pessoas e etc. Então vamos lá. Uma das formas de você contribuir com a comunidade atualmente seria você implementar correções e melhorias no core e em módulos. Essa é uma das formas e acho que deve ser a forma mais comumente utilizada pelos desenvolvedores. Como você pode encontrar issues na comunidade? Do Drupal Core, você pode acessar lá no seu dashboard do seu usuário, no lado direito, você vai ver que existe esse bloquinho que chama Issues do Drupal Core, que é basicamente aquele mesmo bloco do Contributors Link, só com a diferença que aqui ele vai ter somente as issues de problemas do core. Entendeu? Então, vamos supor, se você quiser ver os problemas ou tendências da comunidade no Drupal.core, você vai clicar no All Issues aqui, ou simplesmente, se você quiser procurar por algum termo, você vai digitar nesse campo aqui e clicar em Insert. Além disso, você também pode pesquisar por tickets pendentes de módulos da comunidade. Né? Você pode ir lá na página inicial do Drupal.org, lá, ir na seção de módulos e pesquisar por algum módulo que você deseja contribuir. Por exemplo, eu coloquei aqui como exemplo o CalTools Suites, que é o CTools, né? O famoso CTools. Né? Então, quando você entrar na página do seu módulo, do CTools, você vai visualizar aqui do lado direito, nesse bloco aqui, o mesmo bloco do Drupal Core. Porém, aqui vai ter só issues do CTools. Clicando tanto nesses links aqui, das issues do Drupal Core, quanto do módulo, ele vai abrir uma página, que é essa página aqui, que é uma... É um grande filtro, tem um filtro aqui com, você pode filtrar pela categoria do módulo ou pela categoria do componente que você quer ajudar, a versão e ou procurar por algum termo específico. E aqui embaixo ele vai aparecer uma lista de todas as issues pendentes da comunidade, né? Que você pode clicar em alguma delas, vai abrir uma página com a descrição da issue, né? E provavelmente a pessoa pode ter que já tenha uma solução ou que ela está precisando de uma solução e você pode responder a sua solução ou então, inclusive, criar um patch. Tipo, ela viu que existe um bug no CTools, por exemplo, só que ela falou assim, galera, encontrei um bug no CTools, né? Se alguém quiser ir, né, arrumar alguma solução, deixe no comentário. Aí você pode criar você pode ver esse problema do módulo CTools, corrigir e submitar, certo? Mas espera aí. Você vai corrigir um problema do módulo, certo? Do módulo existente ou do core. Então você vai precisar criar um patch. Mas como faço para criar um patch, certo? Acho que essa é uma dúvida que eu tinha e assim, eu meio que até depois de 2 ou 3 anos desenvolvendo, eu tinha meio até vergonha de falar, pô, eu não sei criar um patch, cara. Eu preciso de ajuda de alguém para criar um patch. Então vamos lá, para criar um patch, basicamente é simples. Você vai precisar basicamente do Git instalado no seu computador. Por que o Git? Porque o Git é o sistema de controle de versão que é atualmente utilizado pelo Drupal.org. Na verdade, existe a SVN, existe alguns outros, mas o Git é utilizado pelo Drupal.org. Tem um link aqui de instalação, eu não vou entrar nos méritos de instalação, porque ia demorar bastante. Então, basicamente, tem o Git instalado no seu computador. Vamos supor que você vai lá no seu projeto, você baixou o módulo que está com problema, você fez a correção, perfeito, você fez a correção,
Agora só falta gerar o patch. O que você vai precisar? Lá no console do. No seu console, você vai. Lá na raiz do projeto, você vai digitar esse comando aqui, esse comandinho mágico aqui. Git diff, né, um sinal de maior, e o nome do patch. Após você executar esse comando, o patch vai aparecer criado na raiz do seu projeto, né, na raiz do projeto que você está. E dentro do arquivo vai aparecer um código parecido com esse aqui, só que, né, um sinal de mais indicando as linhas adicionadas e sinalzinho de menos as linhas removidas. Esse comando git diff aqui, ele não serve especificamente só para criar o patch. Ele é um comando muito utilizado, pelo menos nas equipes que eu trabalhei, para você fazer uma comparação do seu código com o código da branch read que você está trabalhando, por exemplo. Por exemplo, você cria uma branch a partir da develop, você está trabalhando nela, aí você quer fazer um compare com o develop, você vai lá e dá um git diff compare, ele faz basicamente um compare, que é mais ou menos o compare que seria o arquivo do patch. Beleza, eu tenho um patch criado e bora submitar. Só que para submitar o módulo na comunidade, não é simplesmente você criar a correção e falar, beleza, ah, vou submitar lá para a comunidade. Não é isso. Existem algumas orientações da própria drupal.org, que é o seguinte, existem várias orientações, só que eu acho que as mais importantes são essas aqui. A principal é criar uma nomenclatura do patch, né? Nomenclatura correta seria colocar o nome do projeto, uma breve descrição do que você fez na sua correção, o número da issue, que é o número da issue que você está corrigindo no Drupal.org, número do comentário e a versão do Drupal. Aí você cria essa nomenclatura. Além disso, também é bom, antes de você submitar, você realizar testes locais, certo? Por quê? Porque você vai submitar o patch para a comunidade e normalmente a galera vai pedir testes. Vai pedir testes automatizados do seu patch. E pode ser que você, por falta de testes locais, você seja submetido, o seu patch seja submetido a um dos testes automatizados e aconteça da falha, né? E isso é um problema, porque normalmente quando você procura uma solução na internet de um problema seu, você vai procurar um patch que deu certo num teste. Não é procurar um patch que deu falha, certo? Então, por isso que é bom você sempre fazer os testes locais, verificar se está funcionando. Se der, executar os testes automatizados também lá no drupal.org. Eu vou mostrar daqui a pouco como faz isso. E o terceiro ponto, não menos importante, mas assim, que na comunidade sempre volta quando o assunto é patch, é fazer o seu patch de acordo com o Drupal Code Standards. Drupal Code Standards, para quem não conhece, tem um link aqui, ele é um conjunto de regras de boas práticas da comunidade, né, Drupal.org, sobre indentação ou uso de funções, uso de espaço em funções, né, basicamente para, tipo, quando uma pessoa vai configurar a ideia para trabalhar, ela usar esse padrão para quando você submitar o código, não dá diferença com alterações de outras pessoas. Enviando um patch. Bom, você tem o patch testado, funcionado, com a nomenclatura correta, e você quer submitar. Você vai lá na issue, que você viu o problema lá em questão, vai no final da página e vai adicionar um novo comentário. Nessa página, tem alguns checkbox aqui falando que eu estou me voluntariando, gastando meu tempo para corrigir esse problema. Não são campos assim tão importantes. O mais importante seria você comentar, por exemplo, patch submitado, patch de correção feito,
E aqui no final, aqui em add file, você coloca o seu patch, né? Você dá um upload aqui, e aí esse select box aqui vai ficar habilitado e você vai poder colocar a versão do Drupal, a versão do core do Drupal, no qual você quer executar testes automatizados do seu patch. Né? Fazendo isso, executando essa configuração do comentário, o arquivo e os testes, aí é só clicar em Save e você estará enviando o seu patch para a issue na comunidade. Aqui eu tenho um exemplo de um patch, de um usuário, que ele enviou na comunidade e que deu falha. Né? Só que ele proativamente viu que deu falha, provavelmente ele fez as correções necessárias, enviou o patch novamente e ele colocou aqui e passou nos testes automatizados. Ou seja, patch bom é patch testado e funcional, certo? Então, antes de você enviar um patch, tenha certeza que ele está passando em todos os testes, que ele tenha um code review bom e que... É isso aí. Outra forma de compartilhar com a comunidade, contribuir com a comunidade, é compartilhar um módulo ou tema. Por quê? Tipo, o que acontece normalmente? Seu chefe vai lá e te fala, ó, você precisa resolver esse problema, o problema é X, a gente precisa disso aqui, e você, assim, pelo menos acho que a maior parte dos desenvolvedores que eu conheço, busca no Google, vai, coloca no Google lá o problema, pá, procura e não acha. Consulta com o arquiteto fala, ah, não tem uma solução, você vai ter que fazer uma solução. Aí beleza, você constrói a solução, né? E por que não compartilhar com a comunidade, certo? Você viu que não tem a solução na comunidade. Você viu que não tem, você pode compartilhar e outras pessoas futuramente vão usar a sua solução e vão economizar o tempo que você perdeu mais. Pense bem, no futuro você vai usar uma solução talvez dessa mesma pessoa e você vai economizar seu tempo também. Então, compartilhar seu módulo ou tema. Algumas vantagens, né, dos módulos compartilhados na comunidade, como disse, a solução pronta. Customizações, porque muitas vezes você faz a solução, só que você faz a solução para o problema específico. Você não pensa, tipo, ah, vou criar umas customizações por exemplo, ah, quero que esse bloco que eu criei, todos os textos nele que tenham uma área administrativa para traduzir só esses termos, que eles não sejam integrados com, por exemplo, com o I18N, por exemplo, com o módulo de internacionalização. Então, a grande vantagem de módulos da comunidade, porque solução pronta, customizações, economia de tempo, porque você não vai gastar o tempo que a pessoa gastou desenvolvendo a solução, e também o grande trunfo, acho que, de todos os módulos da comunidade, o módulo da comunidade, normalmente, ele é testado e aprovado pela comunidade. Ele está lá, ele não está lá, ele não foi jogado lá por um desenvolvedor e simplesmente o pessoal disponibilizou o link e você está baixando. Não, ele foi lá, ele normalmente, normalmente alguns módulos eles passam pelo processo de ser criado o sandbox, né, para depois ele ser aprovado pelos testes da comunidade e daí sim ele virá um módulo testado e aprovado. Compartilhar o módulo tema. Então, basicamente, quando você tem um módulo tema para compartilhar, lá na comunidade você tem dois tipos de projeto. Vocês têm o projeto sandbox e os projetos full projects, certo? Os projetos sandbox são projetos experimentais ou projetos criados por usuários iniciantes no Drupal.org que não tem ainda permissão para criar diretamente um full project ou para aprovar o seu sandbox. São projetos experimentais, não são projetos assim, vamos dizer assim, certificados pela Drupal.org ainda. Né? Para criar um full project, você precisa de aprovação e basicamente, para ganhar essa aprovação, você precisa de pelo menos um projeto aprovado pela comunidade, um projeto sandbox aprovado.
Vamos lá, criando um projeto sandbox. Para criar um projeto sandbox, você vai precisar, basicamente, ter acesso ao Git, né? Se vocês não têm acesso ao Git no Drupal.org, vocês terão que acessar esse link aqui, vocês verão como é o passo a passo de conseguir o acesso básico ao Git no Drupal.org. E segundo, acessar o link para criar um projeto no Drupal.org, tendo a permissão de acesso básico ao Git. Aqui eu coloquei uma tela de criação de um projeto sandbox. Na verdade, tanto o módulo como o tema, ele vai aparecer esse mesmo formuláriozinho de criação de um sandbox project. Você vai colocar basicamente a descrição dele, vai colocar o estado de manutenção, se ele está ativamente em manutenção, se não está, se ele está o status de desenvolvimento, se ele está em desenvolvimento, se ele já foi desenvolvido, se ele continua sendo desenvolvido. A categoria do módulo, aqui um arquivo que você pode anexar uma imagem do seu módulo funcionando, do seu tema, de como ele é, etc. Uma descrição, aqui embaixo tem support organizations, vamos supor que você trabalha na empresa X e a empresa X destinou parte do tempo que você trabalha, falou assim, não, você pode pegar 3 horas aí do seu tempo e focar no seu projeto pessoal, no seu módulo. Então você pode colocar aqui, por exemplo, as organizações que te ajudaram, né, no desenvolvimento do módulo ou tema. E então é só clicar em Save e o Sandbox será criado. Daí, na página do Sandbox você vai ver uma mensagem falando que você tem o Sandbox, só que os arquivos não estão lá dentro. Então você vai precisar colocar os arquivos no seu Sandbox via Git. Por isso que você precisa da permissão, a permissão básica de acesso ao Git no Drupal.org. Então o que você vai precisar fazer? Você vai precisar clicar nesse botãozinho Version Control e aqui ele vai falar Branch Not Found, né, Using Default Branch. Ele vai te passar alguns comandos do Git para você executar no seu ambiente e para você enviar o código do seu projeto ou do seu tema para o sandbox que você criou. Ah, mas beleza, criei o sandbox. Ele não é um projeto ainda assim, vamos dizer assim, confiável, porque ele ainda é um projeto experimental. Eu quero conseguir com que ele seja um full project, conseguir que ele seja um projeto confiável, um projeto que tenha um link de fácil leitura, né? Porque quando você cria um sandbox project, eu não coloquei aqui, mas ele cria um linkzinho com vários números, bem, bem difícil de ler. E quando você cria quando você ganha a permissão para criar o full project ele tem um nome com... Opa. Quem tem acesso aqui ao full project pode aprovar o full project de outra pessoa? Só dela. Essa pergunta eu não sei te responder. Mas eu acredito que não. Eu acredito que não, porque... Esses dias eu tinha um projeto meu, sandbox, e eu conversei com um rapaz da comunidade, que ele falou assim, não, pode deixar que eu aprovo o seu módulo, pode deixar que eu dou uma olhada lá, dou uma testada, e se der tudo certo eu aprovo. Aí ele entrou com a conta dele e ele não conseguiu, mesmo que ele já tenha projetos full project. Então, eu não sei, eu preciso confirmar ainda, mas eu acredito que não. Então, como eu disse aqui, se você tiver a permissão para criar full project, você poderá criá-los diretamente ou então aprovar o seu sandbox criado. Para conseguir essa permissão, você precisa de pelo menos um projeto aprovado. Só que, como que eu faço para conseguir a aprovação desse módulo, desse sandbox? Basicamente, você vai precisar criar uma issue desse sandbox lá em Project Applications, pedindo a revisão do seu código. Beleza, como que eu vou fazer isso?
Então você vai lá no Drupal.org, vai criar uma issue, uma nova issue, vai colocar a descrição do seu sandbox aqui e vai colocar aqui em project, vai colocar Drupal.org project applications. Vai configurar as opções aqui referentes ao seu módulo. E você pode, no issue summary, descrever que você criou um sandbox e que você gostaria que a comunidade revisasse o seu sandbox para que ele fosse aprovado e você ganhasse a aprovação. Basicamente isso. Em seguida, você criou a issue lá, a galera viu que você tem o sandbox. Ah, tem uma coisa que eu não falei. Aqui na descrição, quando você vai criar a issue para revisão, é importante você colocar o comando git para as pessoas clonarem o seu projeto localmente, né? Porque senão, como que as pessoas vão revisar o seu código se elas não têm acesso, não têm a informação do endereço do seu git? Então é interessante você colocar a descrição da issue e junto o endereço do git. Criado a revisão, agora você vai precisar resolver as pendências de revisão dos outros usuários. Normalmente o pessoal abre problema de code review ou fala de alguma funcionalidade que poderia ser feito com uma outra função, etc. Você vai corrigindo os problemas do relatado pelo usuário. E, uma coisa opcional. Você cria a issue para revisão. Só que aí, e se demorar um ano para alguém ir lá e revisar o seu sandbox? Então, aí que vem uma jogada legal do Drupal.org. Existe um programa de revisão da Drupal.org que funciona da seguinte forma. Para acelerar o seu processo de aprovação ou de revisão do seu sandbox, você pode revisar outro sandbox de outras pessoas. Revisar e fazer code review e etc. E, tipo, se você conseguir referenciar, se você conseguir fazer três ou mais code review em sandbox de outras pessoas, você pode colocar lá na sua issue que você criou, na issue de code review, criar uma referência que você fez code review em outro sandbox. Isso fará com que o tempo de análise do seu sandbox seja encurtado consideravelmente. Inclusive, eu consegui esses dias fazer um teste com isso daí. Eu fui lá, fiz algumas revisões de código da galera e, tipo, no outro dia já veio lá uma revisão, já veio uma revisão lá para um sandbox que eu criei. E achei bem interessante isso aí. Uma outra forma de ajudar a comunidade, que isso também está relacionado com esse último ponto que eu falei, é fazer um code review de projetos Drupal. Existe essa URL, é um projeto que um usuário do Drupal.org me passou recentemente, que é um site que ele faz a revisão do código do seu projeto pelo endereço do Git do seu projeto, né? Então você vai colocar o endereço Git dele aqui, do projeto, e vai dar um submit branch. Fazendo isso, ele vai te jogar numa tela, e essa tela vai te falar, nesse projeto existem três erros, né, e um alerta, né? Ele fala lá os erros que tem, tipo, tá faltando documentação do arquivo, né, documentação do comentário do arquivo. E etc. Então você pode responder, tipo, algum sandbox, né, falando, eu fiz o code review do seu código e o seu código tem tais problemas. Você pode listar para eles aqui, né? Outra coisa legal desse site, ele fala, normalmente não se usa branch master para desenvolver. Você usa uma branch específica, uma branch, no caso do sandbox do Drupal, quando você cria ele, ele cria lá a versão 7.x.1.x, né? Então ele cria essa branch e normalmente você faz os commits na branch que o Drupal criou a versão. Uma outra forma de fazer testes
não no código, mas em projetos, né? E também é uma forma também de você, vamos dizer assim, testar um módulo que você quer uma solução ou você quer fazer um grooming técnico. Você pode usar esse simpletest.me, né? Aqui você pode colocar nesse campo aqui o nome do projeto e a versão do core do Drupal que você quer que ele execute. Ele vai executar basicamente um projetinho assim, sandbox, para você visualizar como funciona o módulo que você colocou nesse campo aqui, né? Então é uma forma também de você testar e de você ajudar a comunidade aí, encontrando bugs no módulo, encontrando... Pode falar. Módulo sandbox também ou só módulo... Só full projects. Sandbox não funciona aqui, infelizmente, mas você pode testar os módulos da comunidade que já são full projects. Uma outra forma de contribuir também, galera, é ajudar na tradução do Drupal. A tradução do Drupal, core, ou na tradução dos módulos, né? Essa aqui, eu acho que é a forma mais fácil de contribuir com a comunidade. A forma rápida e fácil de contribuir. Então, basicamente, você vai precisar acessar o localize.drupal.org, esse link aqui. Você vai filtrar para o português aqui, né? Português Brasil. Se você for se você gostaria de entrar para o grupo de tradução do português BR, né? Você vai clicar aqui em Go There. Você vai cair nessa página aqui. Vou dar exemplo para o português BR, mas vocês podem fazer para a linguagem que vocês quiserem fazer. Viu? Tipo, sei francês e quero ajudar a fazer a tradução do francês de tal modo. Beleza, pode fazer também. Basicamente, você vai cair nessa página e você vai dar um join aqui, né? Você vai fazer um join, vai dar um join, você vai entrar nesse grupo e o próximo passo é como que eu vou fazer a tradução. Você pode voltar para a home do localize.drupal.org e filtrar aqui na home mesmo por um nome de um projeto que você gostaria de ajudar, certo? Você vai dar um go there e você vai cair nessa telinha aqui. Por exemplo, eu coloquei o console.logger, né? E aqui ele vai te passar aqui alguns parâmetros, alguns textos que são usados pelo módulo, né? Aqui, não sei se dá para vocês ver direito, mas já existe uma tradução para esse carinha aqui, né? Tá vendo? Parameter name, nome do parâmetro. Só que esse de baixo aqui, ó, console logger settings, ele tem aqui, ó, not translated, certo? Então você pode vir aqui, adicionar uma tradução nesse campo e dar um save changes, entendeu? Automaticamente essa tradução ela vai para o pessoal que faz a revisão da linguagem, né? E dentro de alguns dias ela pode ser aprovada e essa linguagem pode ser esse pacote com a sua contribuição pode ser baixado. Acho que essa aqui é a forma mais fácil e rápida de contribuir com a comunidade. Pouca gente sabe disso. Eu achei interessante, mostrei para a galera no trabalho, o pessoal não conhecia. Eu achei bem bacana. Você fica sabendo quando é aprovado? Você recebe um e-mail. Recebe um e-mail falando que a sua tradução foi aprovada. Legal, né? Aí, outra forma de ajudar a comunidade. Responder dúvidas no fórum da comunidade. Bom, basicamente, você pode acessar drupal.org.forum. Basicamente, é o mesmo sistema do que eu falei lá atrás, de corrigir problemas do core e de módulos. Você vai escolher um ticket aqui, né? E vai visualizar o problema do ticket, certo? E vai tentar solucionar ou responder. O cara está com uma dúvida, de repente não é uma solução, não precisa de um patch, precisa de uma resposta mesmo. Falou, você faz desse jeito, cara, entendeu? Você pode ir lá e responder no add comment, certo? E também, vamos supor que você fala, pô, eu não sei, mas eu vou procurar como que resolve. Então você vem aqui e dá um follow já no, nesse, nesse, nessa issue,
para você, tipo, se alguém responder antes de você, você já fica sabendo e você não precisa ficar continuando procurando o mesmo problema, entendeu? Contribuir com o seu conhecimento. Bom, isso aqui é meio, todo mundo deve saber, mas é basicamente criar um artigo, né? Tipo, eu demorei bastante tempo para começar a compartilhar o meu conhecimento, né? Eu acho que demorei 3 anos para começar a compartilhar, criar um artigo, criar um sitezinho meu, criar alguns artigos, mas ainda não publiquei lá. Eu falei assim, bom, já que eu não consigo publicar meus artigos, vou criar uma apresentação e vou apresentar na empresa que eu trabalho, certo? Aí recentemente comecei a apresentar lá na SIT alguns artigos que eu criei, né? E eu resolvi, falei assim, bom, já consegui fazer essas apresentações, agora vou criar uma palestra para apresentar a DrupalCamp, né? Aí eu tava meio receoso e tal, mas a galera deu uma força lá para mim. Então, tipo, criar um artigo, criar uma apresentação, criar uma palestra para apresentar aqui na DrupalCamp ou qualquer evento Drupal, e compartilhar esse artigo que você fez, né? Compartilhar de preferência no SlideShare ou no Google Docs, entendeu? É uma boa forma de você contribuir com a comunidade. Não sou desenvolvedor, mas gostaria de contribuir. Como que eu faço? Aí entra aquele cenário que eu falei lá no começo da apresentação, que é, eu sou um dono de empresa e, tipo, não sou desenvolvedor, mas quero contribuir. Quais são as formas? Você pode destinar recursos ou tempo para ajudar a comunidade compartilhando soluções, realizar encontros com a comunidade ou hackathons. Hackathons, para quem não sabe, é como se fosse uma maratona de desenvolvimento, né? Tipo, acho que a palavra é hackathons, né? É uma mistura de maratona com hack aí, né? Você pode... O dono da empresa também pode fazer o seguinte, pode apoiar ou patrocinar eventos Drupal. Ou, se ele puder, também ele pode contribuir com fundos para a comunidade ou se tornar um membro da Drupal Association. Tornando-se um membro da Drupal Association. Essa também é uma forma de você contribuir com a comunidade. Não tenho tempo para criar um artigo, não tenho tempo para enviar um patch. Final de semana mesmo, não tenho tempo para nada. Mas, tipo, você também pode doar, sei lá, fazer uma pequena caridade para o Drupal Association, para ajudar a Drupal Association a organizar eventos, a manter o Drupal.org no ar lá, né, com performance e velocidade. E também é uma forma de se autopromover, certo? Por quê? Porque tornando-se membro da Drupal Association, você vai receber um selo, a Drupal Association te manda um selinho que você pode colocar no seu site, no seu portfólio ou na apresentação, né? E você pode, sei lá, se autopromover e falar, eu contribuo de alguma forma para a comunidade, certo? A Drupal Association é uma entidade sem fins lucrativos que tem o objetivo de apoiar, manter e ajudar no crescimento da comunidade Drupal. Como eu disse, o dinheiro arrecadado pela Drupal Association é investido para promover eventos, encontros, cursos online, manter a infraestrutura responsável por manter o Drupal.org na comunidade. E para começar, você vai basicamente precisar acessar esse link aqui, asoc.drupal.org/home. Entrando na página da Drupal Association, vai existir 2 links lá, na lateral. Um é o Members, você se tornar um membro da comunidade, e o outro é para você fazer uma doação diretamente. Quando você clica em Join Members, ele vai aparecer esse menuzinho abaixo aqui, onde você poderá doar em dólares ou euros, ou se você for uma organização, uma empresa, também pode doar. Existem valores lá, tipo, se eu não me engano, acho que vai de 15 dólares a 400 dólares por ano, entendeu? 15 dólares por ano, bom, para algumas pessoas faz diferença, mas, sei lá, acho que depois... Deixa eu pegar um recado. Algum de vocês parou o carro do Tchan
Então, basicamente é isso, galera. Tipo, existe um valor de 15 a 400. É, todo mundo já, acho que já aproveitou, pelo menos a galera Drupal, né? Já ganhou bastante dinheiro com o Drupal. E tal, devolver um pouquinho para a comunidade. Mesmo que seja um valor irrisório ali para você. Mas que para a comunidade vai fazer diferença, porque ela tem... É, não é só você, é mais de centenas de pessoas que contribuem. E se todo mundo contribuir um pouquinho, né, a ajuda vai ser grande. Existe uma campanha que está rolando já faz uns... Começou acho que no início de maio, na Drupal Association, que é o seguinte, se você é um Drupal associado ou se você está renovando a sua assinatura na Drupal Association, você ganha esse certificado aqui, esse certificado da Drupal Association. É uma campanha que basicamente o pessoal pede o seguinte, você pode pegar esse certificado, simplesmente imprimir e colocar na parede, mas você também pode fazer o seguinte, você pode pegar esse certificado, tirar uma foto sua com esse certificado e colocar no Twitter e dar um Twitter lá mandar um tweet lá para o Drupal Association, eles vão colocar lá, né, vão retweetar esse seu tweet, você vai aparecer no Twitter oficial do Association. E também existe um desafio, se você conseguir que 5 ou mais pessoas se tornem membros da Drupal Association e que essas pessoas que se tornaram membros da Drupal Association te referenciem no cadastro, você ganha um post no blog da Drupal Association e no Twitter oficial, mas é um post que seria como se fosse uma menção honrosa por você ter, além de você ser um Drupal associado, você se dedicou a compartilhar a sua foto no Twitter e engajar para trazer mais pessoas para a Drupal Association. Aqui tem umas fotos de algumas pessoas lá no Twitter, que eu peguei, essas fotos eu peguei tudo do Drupal.org, da própria página, aliás, da página Drupal Association, né? Como eu falei aqui, criar um post no Twitter com a sua foto, certificado, com a menção do Drupal Asoc, né? Assim, com mais pessoas se cadastrar, fazendo menção ao seu nome, então o post será criado no blog e no Twitter oficial da comunidade, reconhecendo seu esforço e dedicação com a comunidade. Então, eu também tentei, né? Criei uma fotinha minha, coloquei lá no Twitter, postei, né? E vamos ver, tem duas pessoas que já criaram a conta na Drupal Association, me colocaram a referência a mim lá, vamos ver se eu consigo, né? Bom, pessoal, é isso aí. Alguma dúvida, sim? Pode, claro. Eu já falei aqui com o Grupo Unidade de São Paulo, dia 11 vai ter um evento. A gente está numa campanha de contribuição para poder traduzir o Grupo Consórcio. Vai vir um dos caras que são os mantenedores do Grupo Consórcio. Então, se alguém tiver querendo contribuir também, para o Grupo Consórcio, e o Drupal Console, ele aparece naquele localize? Não, tá no GitHub. Tipo, se você tiver uma conta no GitHub, você não precisa nem do editor de texto, você faz pela interface web mesmo e você faz isso lá. Ah, entendi. Da hora. Legal. Pode falar. Você sabe mais ou menos quanto tempo demora a transição, a partir do momento que sai do sandbox ali, daí pra até virar um trigger ali? Mas eu acho que a aprovação demora bastante, né? Desses modos ali, até sair do sandbox ali. Então... Você sabe se, tipo, não tem um prazo definido, na hora que os caras conseguem ter um tempo para conseguir aprovar aquilo, se é somente um cara que tá fazendo, se é uma equipe que tem que passar por diversos caras, um teste mais elevado, sabe? Entendi. Porque eu sei que a transição é bem grande, né? Você vai sair do sandbox para entrar no conflito ali. Mas é uma coisa muito boa ali no sandbox, mas... Eu sei que basicamente você vai precisar da aprovação de revisão lá do código da comunidade. Se eu não me engano, você precisa também da aprovação de alguém que já tem a permissão para mandar full project. No caso, promote para full project lá. Se eu não me engano, você precisa desses dois passos.
fazendo esses dois passos, daí eu não sei quanto tempo demora, porque eu criei um sandbox por algum tempo e eu não olhei mais para ele lá, né? Então não sei quanto tempo sem querer. Mas é, exatamente. Sim. E também tem a questão do review bônus que eu falei para vocês também. Se você participar da comunidade e revisar o código do usuário também, você pode colocar uma referência do ticket ou do seu usuário na sua issue, e isso fará com que as pessoas... Não sei se existe um sistema de ranqueamento que faz a sua issue da revisão passar na frente de outras pessoas que não fizeram revisões, entendeu? Então pode ser que isso possa ajudar aí na sua aprovação do full project. Compensa ainda continuar contribuindo com o 7 ou já focar mais no 8? Acho que ainda o 7 se estende por quanto tempo, mais ou menos? Ah, acho que depende, né? Tipo, o Drupal 8 está começando, eu acho que assim, tem bastante gente contribuindo, vale a pena tipo, contribuir bastante para o Drupal 8 agora também. Desculpa, falei Drupal 7, mas Drupal 8. O Drupal 7 eu acredito que tenha bastante tempo de vida ainda, eu acho que o pessoal não vai, tipo, vamos migrar direto para o Drupal 8. Acho que vai ter bastante tempo ainda, o Drupal 7 ainda vai viver bastante na comunidade. Ele é um projeto que, o pessoal como diz, né, ele é um projeto pronto, né, um projeto beta, né, está sempre atualizando, sempre precisa de melhoria, né, então acho que vale para os dois, né, você pode contribuir tanto para o 7 como para o 8. Mais alguma dúvida? Bom, galera, agradecimentos. Agradecimento à minha mulher, que me ajudou muito com a apresentação. Eu percebi que eu sou um cara que eu não sou criativo com PPT. A minha mulher me ajudou demais. Tipo, eu fiz a apresentação, daí ela falou assim, vou te apresentar só para você ver como que tá a sua apresentação. Daí ela apresentou e eu falei, nossa, que chato essa apresentação, vou melhorar ela. Daí, beleza. Agradecimento também ao meu coach na CIT, o Thiago Rodrigues. Não sei se vocês participaram da palestra dele. Ele fez duas palestras hoje aí no Qualcamp. Eu fiz algumas apresentações, eu fiquei na dúvida na empresa, né? Se eu ia apresentar ou não. E ele me deu maior força, falou assim, cara, eu acho que sua apresentação tá boa, você pode ir lá e apresentar na Qualcamp, você vai se dar bem. E agradecer também a CIT, que trouxe a Qualcamp novamente para o interior paulista. Que para mim é ótimo, porque eu moro aqui do lado, não tenho que me deslocar até São Paulo. Mas é bacana. Então é isso aí, galera. Aí deixa meus contatos. Valeu, galera. Ah, galera, só mais um recado aqui, ó. Quem estiver saindo agora, vocês podem ir direto para o auditório, viu? Só... É, muito bom. Obrigado. Qual projeto você está agora na TV? Eu estou na...